Eu acho que sou fast. Bora. Mine. Que é o contrato de mine. Ele tá. Tem ele lá. Vai ver se a caixa cai em cima do balão. Não tem como, porque o balão é mais alto da onde a caixa vem, tá ligado? A caixa surge de um lugar mais baixo. É por isso. Legal. Legal. O papão ia pegar contratos horríveis. Olha essa merda. Vai lá e toma no cu, tá? O cara tá dentro do túnel, velho. Ah, não acredito nisso, velho. Nossa, ainda bem que não. Bora. O Franca 21 comer não vai ser vivo, não. Cai, minha live desce. Ah, não. Cai quando vocês ficam todo mundo em silêncio assim. Parece que vocês combinam, pô, é pra me trollar. Os caras ficam aqui também. Você vai pra trollar mesmo. Os vagabundos. Tava parado esse caminhão, velho. Desativou. Desabilitei. Saiu dois. Na merda, o cara da esquerda. Pega ali. Foda-se! Nossa, rapaziada, olha que legal. Olha que momento legal. E esse caminhão não explodiu ainda. Cuidado não, aí, viu? Cuidado agora. Aí. Vem cá. Lá no arsenal tem gente. Cara, essa skin é muito magrinha, velho. Vou encostar aqui. Mata ele. Deu bem. Deu bem. Pô, sobe aqui pra matar ele. Ah, ele desceu. Tomei tiro não sei da onde. Opa. Na casinha, na casinha. Nossa. Deu um tiro nele. Marcando. Ixi, lá no arsenal, mano. Eu vou pegar o carro e vou encostar lá. Nossa, eu tô tomando um tiro. Tô dando a volta aqui. E azul? Correu? Tá lá dentro. É telhado ou dentro? É do lado de fora ele tava. Só tem um monte aí pra você pegar. Tem um em cima também. Vou mandar ataque aéreo aí, peraí. Subiu, ele já subiu. Ataque aéreo de precisão aliado. Atenção! Ataque de dispersão aliado chegando. Peguei um. É, o outro tá embaixo. O outro tá embaixo. Desceu, desceu, correndo. Tá correndo. Vai deixar. Só vai deixar depois de todos os utilitários que usei aí nesse. Ele só vai correr se ele for pro inferno. Isso sim. Ai. Boa! Joga muito! A cara ativou o paraquedas aqui. Tem colete. Atrás daquela árvore ali, ó. Parei pra comprovante pra vocês. Estou aí atrasado. Peguei a caçada. Eu bem. Peguei o vante. Ele vai ser ir lá, tá muito longe, mano. Tem dois caras na loja ali de baixo. Beleza. E dois times aqui. Deixa pra lá. Nossa, eu vou morrer pra caralho, mano. Essa jogada aqui foi muito esquisita. Ah, você deu a cara pra mim e você pediu pra morrer, né, irmão? Maravilha. Isso é jogada sua, não. Cuidado pra você não tomar da direita, viu? Dois caras na parte de baixo da construção. Aqui embaixo? Dentro, é. Roubado um. Ah, merda esse cara. Vai, irmão, vou finalizar esse cara aqui. Vai, paranguinha! Vai, paranguinha! Vai, paranguinha!
velho. O cara ficou parado, velho. O cara desesperou legal, mano. Bora matar a caçada antes que acabe o tempo. Yes, sir. Ei, crashei. Legal. Tá, achou o jogo? Que legal. Que legal. Que triste, mano. Que legal. Aqui, tá jogando contra bot. Yes, sir. A gente só joga contra bot, gente. Esqueceram disso? A gente tá usando VPN. Esse cara ali que eu matei ali era... Você caiu, caiu de vez mesmo? Não tem como voltar, yes, né? Yes, sir. Não. Jogo de merda. De la pica de merda. Cobiu, tá me ouvindo? Vante iniciando o voo. Legal. Que legal. Que visão maravilhosa. Do caralho, o jogo é bem triste, mano. Foda não poder voltar, mano. O tempo do contrato terminou. Am I wrong? Wrong. Falei, você é programador? Cara, eu era muitos anos atrás, mano. Há três, né? Três anos atrás. Hoje em dia. Ai, que legal! Hoje em dia eu não lembro, não. A gente vai resolver rápido. Para com isso aí, Paran, caralho. Live de família aqui, você metendo essa, caralho. Ai! Ah, que merda, velho. Tá de sacanagem comigo, mano. É bruxante, mano. Me derrubou, cara. No meio da Flex tava barrigoda. Meu Deus do céu. Como jogar COD é divertido. Em 2022. Ô, velho, puta, Mari. Ficou puto, manito. Manito, eu não fiquei puto. Sim, Antônio. Lobo solitário, chamando o covil do lobo. Câmbio. Vante iniciando o voo. Normalmente não. Vante iniciando o voo. Uns 250 já tá pago, já legal. Chamando o M3 ou M4? Eu prefiro M3, o Paranguinho tá gostando da M4, cara. Eu sou ruim de jogar arma diferente mesmo. Eu sou ruim demais de M4, mano. Aí não consigo jogar, não. Paranguinho joga melhor e aquilo? Que aquilo. Fica uma pergunta, né? AK do MW também. A grau do MW. Vou já de grau essa. Soldado inimigo por perto. E eu não quero saber. Grau. Grau. No, no. Não me mates, não me mates, por favor. Eu sou bandido, bandido. Vante inimigo ativo. Não, por favor, não me mata. Vante inimigo ativo. Ei, Robert, salve. E esse anjo de pano de fundo, você viu que coisa linda? Um neném. Ontem aqui no Japão os servidores estavam uma merda, desconectou 4 vezes. Só eu e meus amigos também, tá ótimo game, parabéns aos envolvidos. Legal, né, velho? Very good. Preparando a mobilização final. Vai pra lá e acaba com ele. Vem cá esperando.
zona segura. Vamos ver o... Vamos ver o Bulk em ação. Eu sou dispensado. Você vai ver. Nossa, que deletada, mano. Meu Deus. Ele já desceu. Já está vindo. Nova zona segura destacada. Joga ataque. Não. Nossa, mano. Sobreviver. Matou o cara aqui atrás. Uma jogada. Ah, se isso funciona, vai dar muito bom, velho. Lançando granada. Mal parido. Sim, ele. Tá atirando em mim! Sob ataque! Marcando nova zona segura! Só tem Pera aí, sobe. Vamos ver um. Já está vindo. Nova zona segura destacada. Já viu o cara? Já está chegando.
GG. Moço de Deus. Estolei. Fala, meu querido. Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o likezão no vídeo. Se inscreve no canal pra você não perder os próximos vídeos. E também ativa o sininho até o talo pra você receber a notificação assim que sair o vídeo no canal. E uma coisa muito importante, o Monstrão trocou de plataforma de streaming. Então, pra muita gente que talvez não esteja sabendo, estou fazendo live no Facebook. Então é fb.gg/stolenbr. Beleza? Beijo do Monstro e fui! Thank you.